Oi pessoal, hoje a gente vai fazer um biscoitinho de coco, muito fácil, só usa dois ingredientes, já deixa o like, porque é muito importante para o nosso vídeo, então vamos começar. Bom pessoal, como o Júlio explicou, né, esse biscoitinho é muito fácil, só leva dois ingredientes, tá? 100 gramas de coco ralado, certo? Daquele que a gente compra, o pacotinho pronto, eu compro ele sem açúcar, certo? E mais ou menos, gente, uma xícara de leite condensado. Pronto, só são esses dois ingredientes, tá? A gente vai misturar, vai misturando o leite condensado. Eu digo mais ou menos porque, dependendo do coco, ele pode gastar um pouco mais ou um pouco menos. A gente vai misturando aos poucos, até que o coco você consiga fazer uma bolinha, mas ele não fique escorrendo o leite condensado das mãos, tá certo? Então vamos misturar aqui aos pouquinhos, até dar o ponto pra vocês verem como é. Antes de tudo, antes de começar a receita, vocês ligam o forno, certo? E deixa pré-aquecendo, tá? Então vamos lá. E muito importante também, né, Júlio, o quê? Lavar as mãos. É, isso mesmo. Aqui nós vamos misturar, certo? E misturando o coco. Vamos lá, cozinheira. A gente misturou, certo? Foi exatamente, mostra aqui, Juninho. Uma xícara, certo? De leite condensado. E as 100 gramas de coco. Você tá vendo, ó, como é que fica essa massa, ó? A gente vai fazer as bolinhas, ó, pra fazer os biscoitinhos. E ela vai dar a liga, tá vendo? E não vai escorrer leite condensado, certo? É isso aqui. Aí aqui eu vou colocar numa forma. Tô colocando aqui a forma com papel manteiga, porque fica mais fácil. E depois a gente vai levar no forno, certo? Pré-aquecido para assar. Esse assar é mais ou menos uns 5 a 10 minutos. É rápido, tá, gente? Você tem que ficar de olho, porque vai depender do seu forno. O forno, os bolinhos, os biscoitinhos começaram a dourar, já tá bom. Tem que olhar para ele não ficar queimado, tá certo? Então é isso aqui, ó. Ele vai grudar um pouquinho das mãos, mas não vai escorrer muito leite condensado, tá certo? Vou terminar de fazer as bolinhas aqui e mostro o restante pra vocês. Pessoal, depois que ficaram prontas, a gente vai colocar no... Gente, eu tava um pouquinho atrapalhada, mas tudo bem. Então, vamos... Então, pessoal, aqui, ó, nós rendemos... Aqui rendeu 17 biscoitinhos, certo? 100 gramas de leite de coco. Uma xícara de leite condensado, tá? Que dá um pouco mais do que meia lata de leite condensado. Como eu disse a vocês, o leite condensado pode variar, porque, por exemplo, se o seu leite condensado for de caixinha, o leite condensado de caixinha, ele é mais fino. Então, você vai usar menos, né? Porque senão vai ficar muito molhado. Se for de lata, como o leite condensado de lata normalmente é mais grosso, então você vai usar um pouquinho mais, certo? Então, a textura é essa. Você vê, ó, que ele fica, ó. Tá vendo, ó? Não fica derramando leite condensado, ó. Fica um pouquinho, mas não fica esparramando tudo. Ele fica durinho como um beijinho. Certo? Agora a gente vai a um forno, rapidinho, 180 graus. Eu vou colocar aqui, cronometrar bem direitinho, porque eu sempre faço no olhômetro, tá? Pra dizer a vocês quantos minutos ficou aqui no meu forno médio. Tá certo? Então vamos pro forno. Prontinho, pessoal, ó. Ele levou aqui no meu forno exatamente 15 minutos, certo? Pra ele ficar assim, ó, douradinho embaixo e um pouquinho douradinho em cima, tá vendo? A gente não vai tirar agora. Primeiro que ele tá muito quente, certo? Segundo que ele fica bem molinho, ó. Tá vendo? A gente vai esperar ele esfriar bem. E aí, quando esfriar, nós vamos tirar da forma, tá bom? Então, pessoal, ó, depois que esfriou bem, a gente veio e tira, certo? Se você não tiver papel manteiga pra colocar na forma, você pode untar a forma e fazer ele assim, tá? É, hoje o meu grudou um pouco no papel manteiga, ó. Então, talvez sem o papel manteiga com a forma untada aí pra você seja melhor. Eu sempre faço papel manteiga dar certo, mas hoje eu não sei porque grudou. Não sei se é a marca do leite condensado, tá? Então é isso, certo? Se vocês gostarem, cliquem no gostei, compartilhem com seus amigos e se inscrevam no canal pra receber vídeo novo toda terça e quinta. Tchau, tchau e até a próxima.